vovô, o papai. Põe na boca o pão. Põe na boca. Come o pão, filha. Deixa eu ver, Passa lá pro Flávio, fala, Vamos, Flávio, filha. não tem o que comer, viu? Olha papai, Olha aqui, filha. Come o pão, filha. Come. Come o pãozinho, minha filha, come o pãozinho. Aqui, olha papai, olha papai.